Boa tarde, pessoal. Tudo bem? Tudo com paz e amor? É isso aí. Um dia, um príncipe muito rico aproximou-se do Senhor Jesus Cristo de Nazaré e disse: "Bom mestre, o que eu posso fazer para ganhar o reino dos céus?" E o nosso Senhor Jesus respondeu: "Pratique as leis. Siga os mandamentos." E o rapaz, o príncipe, disse: "Mas, mestre, isso eu já faço." "Bom, você já faz isso, ótimo. Então agora você volta para sua casa, recolhe tudo o que você tem, vende. E o dinheiro você distribui a todos os pobres. Distribua tudo aos pobres." Certo, gente? E hoje, gente, eu quero compartilhar com vocês mais uma canção do rei Roberto Carlos e o seu parceiro Erasmo Carlos. Está pensando em voltar pra mim, que se entristece ao saber como eu estou. Mas você precisa saber que eu ainda tenho um pouco de embora quase morto, eu tenho aquele amor, mas eu não vou deixar você me ver assim. Minha vida se modificou do que eu era, nada mais eu sou. Eu me perdi e no submundo onde estou sobrevivo sem saber se vou ainda crer no amor, mesmo sem ter você.
tem.